pessoal, sou o Sercaso e estamos aqui de volta para mais um episódio de Minecraft da Salvação. E estou aqui com a Miss, olá. Oi, pessoal, aqui é a Miss Pinguina e nós estamos aqui escondidos. Pessoal, nós estamos aqui dentro de casa porque o Tonhão estava aqui a chatear-nos, pessoal. O Tonhão queria nos matar, pessoal. O Tonhão queria nos matar. Eu não sei se nós vamos morrer ou não, mas eu vou andar aí. Eu vou andar a porrada com ele. Eu acho que ele foi embora. É, provavelmente ele tenha ido embora, não sei, pelo menos não o vi mais agora. O Super Pig tá me contando que ele foi embora. É, o Super Pig disse? Uhum. Ó, Super Pig! Super Pig! Olá, tudo bem contigo? Olha, o Tonhão foi-se embora? Tonhão? Foi? Ok, pronto. Ele tá a dizer que foi. Pronto. Pessoal, não sei se vocês conseguiram ouvir, eu pelo menos ouvi o Super Pig a falar. Eu ouvi o Super Pig a falar. Vocês não ouviram? Ó, pessoal, vocês têm que estar atentos! Vocês têm que estar atentos, a Clementina também fala, tá? Claro, quando a gente gosta muito de animal, a gente pode criar uma ligação. Pois, vocês conseguem falar telepaticamente com eles. Se vocês gostarem bastante da Clementina e do Super Pig, vocês também vão entender. Vocês vão conseguir perceber tudo aquilo que eles dizem. Exatamente, claro. Vocês vão entender. Pronto, pessoal, eu acho que o Tonhão foi-se embora. Nós temos que nos preparar, amor, nós temos que nos preparar para conseguir arranjar maneira de enfrentar o Tonhão. Porque nós vamos Oi, ter amiga. Que andar com a... Olá, Clementina! Tudo bem contigo? Será que ela estava com medo? Eu acho que não, eu acho que ela nem se importou. Ela eu acho que ela não está nem aí. Eu acho que ela deve ter achado, Tonhão, quem é esse? Eu só empurrei ela aqui para dentro porque o Tonhão estava atirando flecha em nós. Sim, tadinha. Olá, Clementina, tudo bem contigo? Tudo. Olha para mim, caraças, eu estou a falar contigo. Não tem nada lá, não tem comida para ti agora. Anda cá, olha para mim. Olá, Clementina. Ih, não tem mesmo não, pera que eu vou arranjar uma comidinha. Clementina, olha para mim, maldita. Está aqui a comida para ela. Clementina, não quer olhar para mim? Olá, tudo bem contigo? Olá, pronto, tá. Dá-lhe a comida. Yeah, a Clementina comeu uma comidinha. A Clementina tem que entender que quando ela responde a gente bem, a gente dá comida a ela. Bem, pessoal, o que é que nós vamos fazer então neste episódio? Além de nos tentarmos equipar um pouquinho, que vai ser meio complicado, porque nós não temos muito ferro. Tenho que colocar aqui cozinhar dois ferros, peraí. Eu acho que é mais importante que tu se equipe. É, mais ou menos! Porque tu que vai andar na peia, né, com ele. Ih, mas só temos 9 irons, meu. Nós não podemos gastar os nossos ferros nisso. Ai, galinha! Galinha, anda cá, maldita! Maldita! Oh, filha da mãe, vais morrer aí. Vais morrer aí. Essas galinhas adoram fugir. Bem, se tu queres morrer, vai morrer aí. Pronto, morreu. Olha, morreu. Ninguém lhe mandou. Oh, galinha, sério? Ah, as galinhas só querem saber de fugir. Filha da... Anda cá, maldita. Pronto, já está. Morreu. Ninguém lhe manda fugir. Ninguém lhe manda fugir. O que vale é que nós ainda temos mais 2 galinhas aí para produzir. Portanto, está tranquilo. Ok, vamos lá então. Colocar aqui os ovos. Vamos colocar aqui a nossa comidinha. E bem, pessoal, o que nós vamos fazer então neste episódio é... Vamos arranjar os materiais para fazer uma montanha russa! Fogo, eu pensava que a Missy ia ficar contente. Tem que ir passeando com o Super Pig. Daqui a bocado estragas-me isto. Aqui. Claro que não. O Super Pig. Será que o Super Pig nada? Não sei, atira-o para a água. Não. Não quer? Não. Ou tu é que não queres? Não. Oh, caraças! Caraças! A galinha vai fugir! Ai, meu Deus as do céu! As galinhas são fofoqueiras e fujona. É, fujona. A galinha gosta muito de fugir. A galinha gosta muito de fugir. A galinha gosta muito de fugir. De fugir para as colinas. Não. Não. Bem, pessoal, então, o que é que nós vamos fazer neste episódio? Eu já vos disse, vamos então arranjar os materiais para poder fazer a montanha russa! Mas para isso... Olá, tudo bem contigo? Olá! Olá! Tudo bem? Tudo bem! Cheguei agora de viagem. Chegaste agora de viagem? Mas tu estavas aqui. Não estava nada. Estavas sim. Claro que não. Não eras tu que estavas a falar comigo? Não. Sim, e quem é que estava a andar com o Super Pig? Acho que era o meu pensamento. O teu pensamento tem corpo? Tem. Tem? Sério? Claro que tem. Chama-se Miss Pinguina também? Aham. Meu Deus do céu. Olha, se fosse eu estaria fazendo o que eu estou fazendo agora. O quê? Não. O quê? Ser Legolas? Aham. Doida, só gasta flash. Pronto. Bem, pessoal, vamos lá então começar aqui o nosso desafio. Começar não, finalizar o nosso desafio. Olhem só, nós vamos ter que... deixa cá ver onde é que está. Expert não.
Hard quest. Estão aqui. Pessoal, este Pearl Collector não quer funcionar. O Tonhão não nos quer dar a Blaze Rod e os 5 ouros. Por algum motivo ele não quer nos dar esses materiais. Eu vou arranjar maneira de bater nele. Se este Explorer também não funcionar, eu vou bater nele. Pessoal, nós temos então já uma bússola, temos um relógio e temos uma guest tier. Tudo isso já foram feitos em episódios anteriores. Se vocês não viram, passem nos episódios anteriores na playlist que está na descrição e vejam os outros episódios, pessoal. Não se esqueçam, se vocês apareceram agora no canal, entraram por primeira vez agora no canal e estão a ver este vídeo por primeira vez e a salvação por primeira vez, não se esqueçam de aceder à playlist que está na descrição. E lá vocês vão poder ver a série de início a fim. Não, desculpa, já chego. Tá tão cantor, né, hoje? Hoje estou cantadeiro, sim. Ai, seu menino. Bem, nós vamos ter então, a única coisa que nos falta é arranjar 64 netherrack, que não é difícil, e arranjar 16 soul sand, que também não é difícil, só temos que ir ao nether para arranjar essas duas coisas. Não é difícil, só é muito difícil. Não, mentira, não é difícil. E o que é que nós ganhamos em troca? 254 trilhos, 32 trilhos de redstone, um gato, um spawn de gato, um diamante. Para que quer um spawn de gato? Não sei, também não quero. Eles só fogem. É, também não quero para nada. Não, mentira, se tu domesticares, ele já não foge. Sim, mas até que ele queira ser domesticado, ele foge. Sim! Um diamante, e se nós quisermos repetir, só vamos ganhar um iron ore, portanto já não vai valer a pena estar a repetir isto. Só é para fazer mesmo, para conseguirmos os materiais, para poder fazer uma montanha russa na nossa casa. Uma montanha russa na nossa casa. Uma montanha russa que vai ligar tudo. Na nossa casa. Tudo? Vai ligar tudo? Vai ligar tudo. Não, mentira, não vai ligar tudo. Vamos fazer uma montanha russa mesmo. Não é um caminho de ferro para ligar as coisas todas, não. É uma montanha russa. Não é, Clementina? Tu queres andar na montanha russa? Ela disse-me que sim e disse-me é também. Acho que ela está empolgada. Ela está empolgada. Temos que fazer montanha russa. Pessoal, próximo objetivo, fazer montanha russa e bater no Tonhão também. Porque pronto, Tonhão desapareceu agora, mas eu vou buscá-la outra vez. O problema é que eu tenho de fazer outra torre dessas e não me está a apetecer agora. Ok. Eu vou precisar aqui de uma pá e vou precisar então da picareta, né? Vamos lá então fazer aqui uma pá. Aí, cobblestone. Porquê que eu estou a pegar em cobblestone se tenho um inventário cheio em cobblestone? Meu Deus do céu. Por que você está um pouco lento? Não estou nada. Ah, sim. Mas tu também não fazes nada. Claro que faço. Não, estás aí a passear, a matar... Eu pego experiência. A gente tem que construir bem muito. Não. Sim. Não. Ok. Bem, vamos lá então. Deixa cá ver. Vamos precisar de fazer aqui uma pá. Vou fazer só uma pá, tá? Faz a tua, se quiseres. Para quê? Para pegarmos os materiais. A Soul Sand é com pá. Eu não posso pegar com a mão? Não. Pode. Pode. Muito tempo. Não. Muito tempo. Ah, meu Deus do céu, o Tonhão, a sério, o Tonhão voltou para casa e pôs logo a chover, filho da mãe, meu. Tonhão, tá na casa dele e ligou a torneira. Onde é que tá essa bosta? Tá aqui. Okay. Meu Deus do céu, assim não dá, mano, assim não dá. Ele tá sempre a trollar, meu. Que bosta. Fogo, meu, nós vamos ter que ir lá outra vez, mas é mesmo agora para dar uma porrada com ele. Caraças, meu. Tá, eu já tenho uma pá, e aí? Tá, já tens, ok, vamos lá então embora. Lá, tens picareta? Bora, eu não tenho espada. Não tens picareta? Tenho. Então pronto, então vamos embora. Vai pra ser de espada. Não! Tu não és a Legolas, não precisa de espada. Espada precisa de... Meu Deus do céu, olha tudo o que eu tive que andar para poder encontrar aquela porta na casa do Tonhão. Eu nem sabia que existia isso, meu, lá. Tem um anfitrião aqui, olha. Meu Deus. Olá, amigo! Olá, amigo, tudo bem contigo? Tudo bem? Olá. Ele é o anfitrião do... Do terreno. Olha, ele não se foi embora. Pronto, não foi mal. Vamos então embora daqui nós. Ai, meu Deus! Spawnou mais um. Já temos dois pigmans em casa. O zumbi pigman tá com raiva de nós. Meu Deus! Tô com raiva. Mata-os. Eu já vou morrer, socorro. Não, foge deles. Foge. Eu só tenho dois corações. Pera. Eu tô tentando ajudar. Calma. Eu entrei e já queriam me bater. Matei mais um. E agora vão matar a mim. Pera.
Atirei um gajo para lá para baixo. Ia, meu, os pigmans pequeninos são chatos. Os pigmans pequeninos são chatos. Meu Deus, o problema é que eles têm espada. O problema é que eles têm espada. Meu Deus, mata, mata. Ok, pronto, calma, calma, tudo em ordem, tudo em ordem. Vou matar estes gajos todos. Eu vou matar estes gajos todos. Espera, pronto, já está. Já está. Limpei tudo o que estava aqui de pigmans. Pronto. Pronto, está tudo? Tudo sob controle. Ok, então agora vamos pegar em Netherrack. Que é o que interessa agora. Vamos lá. Netherrack, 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 Netherrack. Pelo menos quebra rápido, né? É, sim, isso é o bom. Mesmo com pá de... Com pá, meu Deus. Com picareta de pedra, também quebra bastante rápido. Então acaba por ser fácil. Ok, já tens quantas? Já tenho 21. Precisa de quantas? São 64. Tenho 31. Caraças, então já está. Já não preciso mais, já não preciso mais, mano. Já não preciso mais! Ah, mas tinha que completar a fileirinha! Fogo! Toma, ó. Ok. Caraças, olha, sobrou 14. Agora para achar Soul Sander a gente tem que ir na fortaleza, né? Não, não, nós podemos achar por aí. Assim como a gravilha. Só que pois eu acho que não. Só que vai ser meio complicado por causa deste bosta de Nether, meu. Que saiu assim meio que montanhoso. Meio que muito montanhoso. Nós podíamos arranjar este quarto também, né? Era bom. Ah, partiu a minha picareta, filha da mãe, meu. Pronto, já está, já tenho aqui outro. É, eu sou prevenido, eu sou prevenido, eu sou prevenido. Achei! Achaste Soul Sand? Eu disse. Estás a ver? Não era preciso fortaleza? Vamos descer nesse elevador de lava. Desce lá no elevador de lava. Oh, tem muito lá embaixo, meu Deus do céu. Vem para cá. Pra lá? Como é que fazemos para lá? Vem para cá. Estou a ir. Vem logo. Estou a ir. Fogo. Mas isto é gravilha. Não é nada, olha lá embaixo. Nem nada. Espera aí, deixa cá ver. Com licença. Com licença. Está passando. Com licença. Com licença. Com licença. Pronto, já está. Yeah! Aqui, ó. Lá, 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 lá. Vamos ter a Soul Sand. Oh, Soul Sand está aqui. Ah! Meu Deus do céu, atirei muito alto. Meu Deus. Ok, bora lá. Está tudo aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, precisa 12. De quanto? Leva bastante, porque se nós então depois acharmos Nether Wart, podemos fazer plantação. Para quê? Leva umas 30. Para quê? Para poções. Para quê? Para poções. Já tenho 26, já não preciso mais, amor. Para jogar no tonhão. Já não preciso mais, amor. Para jogar no tonhão. Não! Dá aí. Ah não, não é preciso, não deixa. Que são só precisas acho que 12 ou 16. Leva aqui cogumelos são todos meus. Nós precisamos muito de cogumelo, muito cogumelo. Agora a gente se joga. Muito. Agora a gente o quê? Se joga. Não, agora voltamos para casa. Por quê? A gente precisa de muito cogumelo, para quê? Para poder fazer o desafio dos cogumelos que ainda não fizemos. Que é e são quantos? É dos fáceis. Oh, Magma Creams! Espera, Magma Creams não, Magma Cubes aqui. Espera aí. Ah! Meu Deus do céu. Meu Deus. Mata. Mata tudo. Mata esse bicho. Ok, matei. São 200 de são 200 e 400, uma coisa assim. Ou 200 e 400. Ih, quantos? Meu Deus, tanto Magma Cube. Eu também lequinha. Magma Cream! Meu Deus! Tu também lequinha. Acertei. Pronto. Quantos Magma Creams tens? Tenho nenhum. Nenhum? A sério que só conseguimos um Magma Cream desse bicho todo? A sério. Filha da mãe, mano. Seríssimo. Meu, este Nether nem é assim tão feio. Olha o Magma Cream aqui. Olha lá. Tchau. Matei. Opa. Eu acho que... Olha ali, uma fortaleza. Aonde? Ali. Aonde? Está ali ao fundo. Oh, tem ali blazes. Yeah. Ok, foge. Uma foge. Fortaleza. Foge. Tempo fortaleza. Foge. Vem ali o blaze que nos quer matar. Será que se jogar uma galinha aqui? Não, pode nascer. Já tivemos uma galinha aqui no Nether, não te lembras? Não. Não te lembras que a galinha veio para o Nether? Não. Meu Deus do céu. Porque eu tinha que lembrar? Claro. É óbvio. Achei o caminho de volta para cá. Estou atrás de ti. Olha lá. Agora vim um para cá. Tudo bem contigo? Tá tudo bem contigo ou não? Fogo, estou a falar contigo, caraças! Comigo? Sim! Tá tudo bem. Olha o tanto de zumbi pegando pra receber a gente. Meu Deus, eu espero que não nos ataquem. Ixi! Eles parecem cães raivosos.
Corre! Meu Morri. Deus, matei-te. Ai, não, não te matei nada. Meu Deus! Ah! São muitos! São muitos! São muitos! Ah! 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 Meu Deus, espera, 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 espera. Amizade, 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 amigos! Morri. Pronto, pode ser que assim já não nos sigam mais. Já nos mataram. Digo eu, não sei. Filha da mãe. Olha, tem um zumbi pig ali. Aonde? Ih, tem boeda zumbi pig. Não, tem dois só. É um boeda. É boeda. Não tá no Nether? Dois é boeda. É boeda? É boeda, dois. Dois é boeda. E aí, o que é que nós vamos fazer agora? Agora vamos entregar aqui os desafios. Vamos entregar, vamos entregar. Um, dois, três, acho que é 12 de Soul Sand, se não me engano. 12. Estás a fazer barulho? Não? Quem era? Não sei. Não sabes? Certeza? Absoluta? Não sei se acredito em ti. Eu deveria. Ok, é 16 Soul Sand. Espera aí, preciso de colocar aqui mais. Onde é que está a minha Soul Sand? Está aqui. Está, está, está. Pronto, já temos todos os materiais. Bora lá, bora lá. Por favor, diz-me que este desafio vai funcionar. Se este desafio não funciona, eu vou matar o Tonhão. Ih, ele sumiram. Se este desafio não funciona, eu vou matar o Tonhão. Eu vou matar, eu vou até vou ver como é que isto está em ordem. Outra vez. Será? Se este desafio não funciona, eu vou matar o Tonhão. Só sei disso. Eu só sei disso. Bora lá. É uma bússola, um relógio, 64 Netherrack, 16 Soul Sand e uma Gas Tear. Mas você tá no círculo vermelho. Sai do círculo vermelho. Sim, eu tô fora do círculo vermelho. Agora, né? Não. Agora. Vai. Um, dois, três e pum, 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 pum. Yes! Yay! Yes! Quanta coisa, quanta coisa! Tanta coisa, tanta coisa! Oh! Temos muita! Agora a gente é rico, agora a gente é rico. Dança da vitória, dança da vitória. Dança da vitória, dança... Não, não, pera, pera, pera. Para tudo, para tudo, para tudo. Um, dois, três. Dança da vitória, dança da vitória. Dança da vitória, dança da vitória. Dança da vitória, dança da vitória. Era assim a música? Não, dança da vitória, dança da vitória. Eu fiz um remix, pessoal, desculpem. Agora vou fazer a verdadeira. Dança da vitória, dança da vitória. Dança da vitória, dança da vitória. Dança da vitória, dança da vitória. Desculpem. Já sei. Tá, que foi que tu ganhou? Conta aí pra nós. Eu, outra vez, ganhei 256 trilhos. Ou 254. Caramba. Ganhei muito trilho. Ganhei 32 trilhos de redstone. Ganhei também um diamante. E ganhei um spawn de ocelot, que é um gato. Yay! Eu preciso de mais spawn de porco. Pra quê? Eu quero fazer minha casa dos porcos, é. Mas tu tem já Eu tenho um super pig e eu tenho um porquinho guardado pra fazer companhia ao super... eu fui atirar o porco cair na vaca. Oh, eu fui atirar um ovo. Não, um porco. Mas é que tu tens já outro porquinho já. É só colocá-lo e depois fazer... Recriar. Ai, é verdade. Mas tu disse que não sabia se o Super Pig podia reproduzir, ué. Hoje não sei, mas pronto, provavelmente consiga reproduzir, né? Mas eu preciso começar a casinha dele. Pronto, então tens de fazer a casinha dele. Pessoal, no próximo episódio eu vou lá acima matar o Tonhão. Não quero saber. Porque eu quero conseguir o desafio das Ender Pearls. Eu vou conseguir esse desafio, não quero saber. Eu vou conseguir. Vocês vão ver, pessoal. Bem, vamos lá então passar a mostrar agora os desenhos do dia de hoje, pessoal. Esperem só. Eu vou colocar aqui em ordem, só mesmo para ter a certeza de que... Ok, está aqui. Eu já tenho os desenhos aqui, pessoal. E eu não tinha placas. Tu tens placas? Hein? Não. Não tens placas? Uh-uh. Meu Deus do céu. Espera aí, eu sei que eu tenho aqui por aqui placas. Deixa cá ver. Ou então não. Agora eu tenho. Agora tens? Toma. Dá-me. Pronto. Ok, obrigado. Volto sempre. O que é que estás aqui a fazer, galinha? Acho que ela veio fofocar com a Clementina, mas a Clementina nem deu moral pra ela. Meu Deus do céu. É, não, tipo, as galinhas devem pensar que toda a gente é fofoqueira como elas. Caraças, pá. Mas pronto, vamos lá então. Primeiro desenho do dia de hoje foi feito pelo João Marcelo. João Marcelo.
Este primeiro desenho foi feito pelo João Marcelo. Olhem só que desenho tão fixe, pessoal. Quero matar o Tonhão. E eu estou com a minha espada de diamante, que por acaso eu não tenho assim tantos diamantes para poder fazer uma espada de diamante, mas tudo bem. Tem a Miss em cima do Super Pig. E tem a Clementina de anjo, pessoal. A Clementina está de anjo. Tem as suas asas de anjo. Meu, este desenho ficou muito fixe, sério. Porque a Clementina é um anjinho. É um anjinho fofinho. É o nosso anjinho. Sim. Este desenho ficou muito fixe, João. Muito obrigado pelo teu desenho. E agora passando ao segundo desenho do dia de hoje, que foi feito pela Nicole Silva. Este desenho foi feito pela Nicole Silva e olhem só que desenho de cenário, pessoal. Que desenho fixe. Sou eu e a Miss, assim, com as roupinhas de Natal, né? A comer bolo. Yeah! Boli. Boli. Comer boli, pronto. Um a gente acabou nosso boli no episódio passado. É, sim, nós acabamos o boli de lá de casa. Vamos ter que fazer um boli novo. A gente tem que fazer um boli de Natal. Sim, temos que fazer um boli de Natal. Bora fazer um boli de Natal. Vamos fazer um boli de Natal. Bora fazer um boli de Natal. Obrigado, Nicole, pelo teu desenho. Ficou muito fixe. Muito obrigado mesmo. Mas bem, pessoal, este episódio também vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. É Dança da Vitória, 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 Dança da Vitória. É Dança da Vitória no modo hardcore. Como é que é? Esse aí que tu tava fazendo. Nossa vitória, nossa vitória, nossa vitória, nossa vitória. É assim. Mas é só, espero que vocês tenham gostado deste episódio. Se vocês gostaram, não se esqueçam de deixar o vosso like. Favorita, se gostaram muito. Gostaram muito e comentem o que vocês acharam. É. E comentem o que é que vocês acharam, pessoal. E basicamente isto, pessoal. Like, favoritem, comentem. Mais uma vez, então, espero que vocês tenham gostado. E até a próxima. Fiquem bem. Tchau.